Bom dia para você que acompanha o Tiro de Meta da Itatiaia, uma ótima sexta-feira para você. O Cruzeiro já está concentrado em Aracaju para amanhã, estreia na Série B do Campeonato Brasileiro. Torcedor Celeste estava ansioso para começar a competição, porque quer no fim do ano, quem sabe, comemorar o acesso para a elite do futebol brasileiro. Para isso, muito trabalho ontem no Petroclube, hoje também às 10 da manhã, e o Felipe Conceição ajeitando os últimos detalhes do time que vai a campo para essa estreia. Quem sabe novidades na zaga, o Joseph começando a partida ao lado do Ramon, o Flávio no meio-campo assumindo vaga ao lado do Matheus Barbosa, do experiente Rômulo, e assim o Conceição vai dando cara a esse Cruzeiro que tem essa missão contra o Confiança do técnico Rodrigo Santana, que fez 5 contratações desde a chegada do treinador, que conhece bem o Cruzeiro, até pouco tempo comandou o Atlético. Ele que, inclusive, tem casa em Belo Horizonte. Em relação ao time do Cruzeiro, também no mercado, a procura de reforços, e Clebinho foi apresentado. Ele fala o que pretende demonstrar com a camisa agora do time estrelado, já que ele pertence ao Flamengo e está emprestado até o fim da temporada. Eu fiquei muito feliz quando recebi a proposta do Cruzeiro. Falei com meus empresários, o Bernardo, o Léo Moura. Sei também que o Cruzeiro é um time grande, um time de muita torcida, uma torcida muito grande. O nosso lugar não é aqui, todos vocês sabem, nosso lugar é na Série A, então, como eu falei, fiquei muito feliz assim que eu recebi a proposta, não pensei duas vezes, vim pra cá e vamos fazer um bom campeonato nessa Série B pra subir pra Série A. Com 22 anos, Clebinho fala das características dele dentro de campo e também em quem se inspira dentro do futebol. Eu sou um jogador muito veloz, jogador que usa muito minha força e sou lateral direito, obviamente. Para dizer para a torcida do Cruzeiro ficar tranquila que darei o meu melhor dentro de campo, os 90 minutos que estiver jogando, e para ficarem despreocupados que do início ao fim vou dar a minha vida para no final do jogo sair com a vitória. E eu me inspiro muito no Léo Moura, hoje em dia não está mais jogando, mas quem está jogando hoje, meu ídolo, é o Daniel Alves. Clebinho diz que é motivo de satisfação ter sido escolhido no mercado, também com o aval do técnico Felipe Conceição, que ele já conhece em confrontos que fez contra equipes comandadas pelo atual treinador Celeste. Então, como eu falei anteriormente, eu fiquei muito feliz em receber essa proposta. Assim que chegou, o Léo me falou que era o Felipe Conceição. Eu já joguei contra na base contra o Felipe Conceição, conheço muito bem ele na época de Botafogo, quando eu era mais novo, conheço muito bem o estilo de jogo, procurei com os profissionais do Flamengo, que já trabalharam com ele, falaram muito bem dele, eu também conheço a pessoa como é, e fiquei muito feliz por ser pedido por ele, junto com os meus empresários, e agora, como falei, vou dar meu máximo dentro de campo, para ajudar o Cruzeiro a subir. Clebinho responde a pergunta feita pelo companheiro Samuel Venâncio, se fez algo de errado no Flamengo para não merecer uma chance no time profissional e ser emprestado em um primeiro momento para o Tóquio Verde do Japão e agora também não receber oportunidades do técnico Rogério Ceni. Vamos ouvir. Então, não é que eu fiz de errado. O momento não era meu, entendeu? A gente, como jogador, tem que assimilar, tem que ter cabeça no lugar e saber que quando não está no seu momento, você tem que trabalhar mais, tem que procurar outros clubes, procurar novos ares para você se adaptar melhor e voltar melhor mentalmente, psicologicamente, para o seu clube e tentar ajudar. Então, o momento naquela época no Flamengo não era meu. Eu respeito a decisão de todos os profissionais, respeito a decisão dos treinadores, comissão técnica, enfim. Então, não é o porquê eu não joguei. Então, é só o porquê o momento não era meu. Eu respeitei e fui procurar novas oportunidades. Esse, então, Clebinho com a gente no Tiro de Meta. Como disse anteriormente, treino hoje no Petroclube e se juntou à delegação do Cruzeiro, presidente Sérgio Santos Rodrigues, ele que tem essa missão de chefiar a delegação do Cruzeiro fora de casa e também está de olho na questão envolvendo o André Mazzucco, com possibilidade de ser anunciado no Peixe a qualquer momento como diretor de futebol, como executivo do futebol do time da Baixada Santista, e aí o Cruzeiro à procura de nomes. Alexandre Matos é um nome que agrada, está nos Estados Unidos, quem sabe uma composição com Pedro Lourenço, que é dono dos supermercados BH, participando desse acordo para que Alexandre Matos assuma esse cargo. Ele que, além de ser experiente no mercado da bola, 15 anos nessa função, também já comandou o Cruzeiro, daquele time que foi bicampeão brasileiro 2013 e 2014. E para completar um pouco mais, nós estamos junto aí com a Rádio Itatiaia, trazendo aqui as últimas notícias do nosso Cruzeiro. É o técnico Felipe Conceição, nós vamos finalizando os últimos detalhes, né?
ajustes aí para a estreia do Campeonato Brasileiro da Série B. E a dúvida, nação, na formação da equipe para a escalação aí contra o Confiança vai ficar no meio de campo, nação. Acredita aí que ele deve ter a dúvida entre Adriano e Flávio, recém-contratado aí do América. Adriano, nação, que já tem 12 jogos em 14 jogos aí na temporada pelo Cruzeiro, e Flávio, né, que é um homem, né, que já conhece, já é conhecido pelo técnico, também pode ser utilizado aí pelo técnico Felipe Conceição, que ele também vai, deve fazer mudanças na defesa, colocando aí Joseph no lugar de Everton, né, que chegou até a fazer num jogo treino aí como titular, ele demonstrou isso nos treinamentos aí na ação, então acredito que essa mudança deve acontecer mesmo. Agora fica a dúvida aí no meio de campo, né, com o Adriano, né, o volante Adriano, se ele será também substituído aí pelo Flávio. Para mim o Adriano seria a melhor opção aí na ação, para mim nesse início de brasileiro, ele traz mais confiança, já vinha jogando ali, né, acredito que para mim é um jogador ideal para iniciar esse Campeonato Brasileiro da Série B. Se você chegar até aqui, nação, eu peço para você deixar o like aí no vídeo, que é muito importante para o canal Unidos pelo Cruzeiro, para aqueles que ainda não é inscrito, que possa estar se inscrevendo no canal.